Oi, eu sou a Sofia e eu tô aqui para apresentar para vocês o novo módulo do Telecurso 2000 Profissionalizante. É metrologia, que é a ciência das medidas e das medições. Nesse módulo, você vai entender a importância das medidas para a mecânica. E aqui no meu laboratório, eu vou ter a ajuda do Caio, que é o estagiário que vocês já conhecem. É isso aí. Vim fazer um estágio aqui com a Sofia, que é uma ótima técnica em metrologia. E a metrologia é muito importante para a mecânica, porque ela garante o processo de fabricação, cuida dos instrumentos e ela indica os métodos de medição. Nossa, Sofia, eu achei que isso aí fosse mais simples. É, tudo isso é para buscar qualidade e garantir uma intercambiabilidade de peças. E peraí, agora eu não entendi nada. Explica isso aí direito, vai. É o seguinte, imagina um carro importado rodando no Brasil e que de repente ele precise de um pistão novo. Se as medidas do pistão fabricado no Brasil não estiverem corretas, ou o pistão não entra no cilindro estrangeiro... Ou então fica folgado, prejudicando o bom funcionamento do motor, não é isso? Exatamente. A metrologia existe para garantir que o pistão fabricado aqui possa substituir o original e trabalhar perfeitamente ajustado ao cilindro produzido no país de origem. E para que essa qualidade seja atingida, é necessário o uso de instrumentos de medidas. Esse é o tema do nosso módulo. Na teleaula de hoje, você vai saber como se desenvolveu a necessidade de medir com maior exatidão e ainda vai ver como se deu o surgimento do sistema métrico. E se você também quer qualidade na medida exata, então fique ligado, porque a nossa primeira teleaula de metrologia já está começando. Vamos lá. Por favor, vocês poderiam medir o comprimento dessa caixa de fósforo usando o dedo polegar? Vai lá, garotão. Quanto dá? Deu mais que 2 polegares. Muito bem, o senhor agora? Não, deu 2 polegares. E agora vamos medir o comprimento daquele carro usando o palmo. Vamos lá? Vamos ver o que vai dar? Vai, garotão, você primeiro. Quanto deu? 25 palmos. 25 palmos. Senhor, por favor. E aí, senhor, quanto deu? Deu 18 palmos. 18 palmos. Agora, para terminar, vamos medir aquela calçada ali com os pés. Vamos lá. Então, nós vamos medir essa calçada daquela ponta até aquela. Garota, é com você. E aí, quanto deu? 25. 25 pés. Senhor, por favor. Quanto deu? Para mim, a largura da calçada deu 19 pés. 19 pés. Como você está vendo, medir desse jeito não é prático, nem tão pouco preciso. Só que era assim que o homem fazia até há bem pouco tempo atrás. Ele usava o próprio corpo humano como padrão. Foi assim que surgiram a polegada, o palmo, o pé, a jarda, a braça e o passo. Polegada, palmo... O nosso pé, jarda, essa é a braça e o passo. Tá aí, gostei, Silvano. Olha só, Tito, nesse livro aqui está escrito que nos séculos 15 e 16, os padrões mais usados na Inglaterra para medir o comprimento eram a polegada, o pé, a jarda e a milha. E o mais interessante é que alguns desses padrões são utilizados até hoje. Nós podemos encontrar aí os correspondentes deles em centímetros. Ah, tô vendo aqui sim, ó. Uma polegada é igual a 2 centímetros, 0,54 centésimos de centímetro. Um pé é igual a 30 centímetros, 0,48 centésimos de centímetro. E uma jarda é igual a 91 centímetros, 0,44 centésimos de centímetro. Titão, olha aqui uma coisa. Mas o que, é isso, Silva? A Bíblia? A gente vai rezar agora? Mas que rezar, Titão? Eu estou querendo te mostrar que a preocupação do homem com as medidas é muito antiga. Tão antiga que aqui na Bíblia nós vamos encontrar o primeiro registro de uma medida definida. Não, mas por que foi aparecer uma medida aí na Bíblia?
por causa da construção da arca. O Criador mandou que Noé construísse uma arca com determinadas, com certas dimensões, usando como padrão o côvado. O côvado equivale a 3 palmos, o que dá mais ou menos 66 centímetros. Mais ou menos 66 centímetros? Isso é na medida que se apresenta, Sofia? Olha, como cada corpo é diferente do outro, então as medidas deviam variar demais, né? Isso que você está falando, Caio, tem a ver com a padronização. Se a medida do corpo varia de uma pessoa para outra, não existe uma medida oficial. Pois é. Já imaginaste como é que seria a mecânica sem medidas padronizadas? Isso nem dá para imaginar. Pois é. Os antigos já tinham percebido isso e, de alguma maneira, eles buscaram um jeito de encontrar essa padronização. Por isso, todas essas unidades eram baseadas no corpo do rei e tinham de ser respeitadas por quem realizasse medições naquele reino. O problema é que, se o rei morresse, mudavam todas as medidas, né? Para evitar problemas assim, os antigos egípcios criaram um padrão único para a medida deles, que era o cúbito. O cúbito era igual à distância do cotovelo à ponta do dedo médio. Mas de novo o corpo como referência? Só que, desta vez, ao invés do corpo, eles utilizaram barras de pedra com o mesmo comprimento em suas medições. Foi aí que surgiu o cúbito padrão. O problema é que o cúbito padrão em barra de pedra não era um instrumento muito prático para ser usado numa construção. Por isso, foram gravados comprimentos equivalentes ao cúbito padrão nas paredes dos principais templos egípcios. Assim, cada um podia conferir periodicamente o tamanho da sua barra e ficava mais fácil construir uma pirâmide. E foi exatamente o que os franceses fizeram com a toesa no século XVII. Toesa era a unidade de medida linear usada na França. Olha, esse livro aqui conta que eles materializaram a toesa em uma barra de ferro com 2 pinos nas extremidades e chumbaram essa barra na parte externa do Grand Châtelet, em Paris. Ah, pelo jeito assim, ficava à disposição de quem quisesse aferir os seus instrumentos. Uhum. Mas, Silva, quanto é que valia uma toesa? A toesa equivalia a 6 pés, o que dá mais ou menos 182 centímetros e 9 décimos de centímetro. Pelo jeito, desde aquela época, os franceses sacaram a importância de se ter uma medida padrão. Aí pegaram e chumbaram a barra na parede. Pois é, e nem assim eles resolveram o problema. É que o material se desgastava com o passar do tempo e o padrão teve que ser refeito. E para que não fosse mais preciso refazer esse padrão, com o tempo surgiu um movimento procurando criar uma unidade natural. Como assim natural? O que se queria era adotar uma unidade que fosse encontrada na natureza e facilmente copiada, criando assim um padrão de medida. É, tá mais do que na hora de parar com essa história de copiar as medidas do corpo humano, né? É, mas eles queriam também que essa unidade natural, ela tivesse os seus submúltiplos estabelecidos segundo o sistema decimal. E esse sistema, ele foi inventado pelos hindus 4 séculos antes de Cristo. E qual foi a unidade natural encontrada? Ficou acertado que a nova unidade deveria ser igual à 10ª milionésima parte de 1/4 de meridiano terrestre. Essa nova unidade foi chamada de metro. A palavra metro vem do termo grego metron, que significa medir. Bom, para calcular o meridiano da Terra, foram escolhidos 2 astrônomos franceses, Delambre e Méchain. Utilizando a toesa como unidade, eles mediram a distância entre Dunkerque e Montjuïc, perto de Barcelona. Bom, a partir daí, foram feitos cálculos e chegou-se a uma distância. Essa distância foi materializada numa barra de platina com secção retangular, parecida com essa daqui, que tem 4,05 por 25 por 1000 milímetros. O comprimento dessa barra de platina corresponde ao comprimento da unidade padrão metro. Esse metro materializado passou a ser chamado de metro dos arquivos. Só que com o desenvolvimento da ciência, verificou-se que uma medição mais precisa do meridiano da Terra iria dar num metro um pouco diferente. Assim, a primeira definição foi substituída por uma segunda definição. De acordo com essa nova definição, o metro é a distância entre as 2 extremidades da barra de platina depositada sobre os seus pontos de mínima flexão a uma temperatura de 0 graus Celsius. Naquela época, escolheu-se essa temperatura porque ela era a mais fácil de ser alcançada pelo derretimento do gelo.
Só que essa segunda definição do metro também não foi a definitiva. Como o avanço científico provocou exigências tecnológicas maiores, logo viram que o metro dos arquivos apresentava alguns inconvenientes. Que tipo de inconveniente, Silva? Eu li outro dia que o paralelismo das faces não era perfeito. E, além disso, o material era relativamente mole, poderia se desgastar. E a barra também não era rígida o bastante. E aí, o que fizeram para resolver isso? Bom, para aperfeiçoar o sistema, eles fizeram um outro padrão que recebeu seção transversal em X para ter maior estabilidade. Uma adição de 10% de irídio para tornar seu material mais durável. E também dois traços em seu plano neutro para tornar a medida mais perfeita. Olha aqui, Silva. Aqui tem a terceira definição de metro, que é de 1889. Está escrito assim. O metro é a distância entre os eixos de dois traços principais marcados na superfície neutra do padrão internacional depositado no Bureau Internacional de Poids et Mesure, na temperatura de 0 graus Celsius e sob uma pressão atmosférica de 760 milímetros de mercúrio e apoiado sobre os seus pontos de mínima flexão. Ufa! Como você viu, Titão, naquela época a temperatura de 0 graus Celsius continuava servindo para definir o padrão de metro. Bom, e hoje em dia, essa temperatura continua servindo como referência? Hoje em dia, a temperatura de referência para calibração de instrumentos é de 20 graus Celsius. É nessa temperatura que o metro utilizado em laboratório de metrologia, ele tem o mesmo comprimento do padrão encontrado em Sèvres, na temperatura de 0 graus Celsius. Ah! E como o zero grau continua servindo como referência, então parece que finalmente chegaram a uma definição de metro, né? Não é bem assim, Caio. A partir de 1889, ocorreram outras modificações. Hoje, o padrão em vigor no Brasil, ele é recomendado pelo Inmetro e é baseado na velocidade da luz. Na velocidade da luz? Nossa! Mas vem cá, o que é Inmetro, hein? Inmetro é o Instituto Nacional de Metrologia, Normalização e Qualidade Industrial. Ele é um órgão muito importante para a mecânica. E adotou o metro como sendo o comprimento do trajeto percorrido pela luz no vácuo, durante um intervalo de tempo de 1, dividido por 299.792.458 avos do segundo. Só que todas essas definições, elas apenas estabeleceram com uma maior exatidão o valor de uma mesma unidade, que é o metro. Mas para que tanta exatidão, Sofia? Ora, porque a metalmecânica trabalha com tolerância mínima. Tolerância, diferença máxima admitida entre um valor especificado e obtido. Margem especificada como admissível para o erro em uma medida ou para discrepância em relação a um padrão. Para o pedreiro que construiu esse prédio, essa margem especificada como admissível, ou seja, a tolerância, pode se dar em centímetro. Já o marceneiro que fez esse móvel trabalha com uma tolerância em milímetro, que é 10 vezes menor que o centímetro. Agora, para o profissional de metalmecânica, essa tolerância tem que se dar em micron, que é 1000 vezes menor que o milímetro. Essa relação entre essas e outras unidades derivadas do metro você encontra descrita no seu livro de estudo. A correta medição em todo o processo de fabricação é fundamental para se conseguir qualidade. E para que a medição seja de fato correta, é importante que um instrumento de medir esteja calibrado. Agora, tão importante quanto calibrar os seus instrumentos é revisar tudo que a gente aprendeu até agora. Vamos lá? E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Nesta primeira teleaula do módulo de metrologia, você aprendeu que antigamente as medidas se baseavam no corpo humano e que mais tarde foi adotada uma unidade natural que podia ser facilmente copiada. Essa unidade foi chamada de metro e recebeu diversas definições, como você pôde acompanhar. Na próxima teleaula, você já vai aprender a usar os instrumentos básicos da metrologia. Enquanto isso, faça os exercícios no seu livro de estudos. E até a próxima teleaula. Tchau. Tchau, tchau. Thank you.
Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.